O exame de diagnóstico para o Calazar deixou de ser feito em todo o Piauí por falta de um kit utilizado no exame, que comprova se o animal tem ou não a doença. De acordo com a gerência de zoonoses em Teresina, o kit está em falta em todo o país. Só em Teresina são realizados mais de 2 mil exames ao mês e desde o mês de setembro que os kits não são entregues. A gente não pode fazer o diagnóstico da leishmaniose visceral via esses exames, porque conforme o que preconiza o programa de controle da leishmaniose visceral canina, são necessários dois exames, um de triagem, que você vai diagnosticar os animais sensíveis à leishmaniose e também outras doenças, e o ELISA, os animais reagentes no primeiro exame, essas amostras irão para o teste ELISA, e esse teste vai confirmar realmente quem é somente leishmaniose visceral canina. A leishmaniose é uma doença infectocontagiosa causada por um protozoário, uma doença grave que pode ser transmitida ao homem. Em nota enviada à imprensa, a Secretaria de Saúde do Piauí informou que o laboratório responsável pelo fornecimento dos kits deve normalizar a situação nos meses de novembro e dezembro. Até lá, a orientação que nós estamos dando é que os proprietários podem procurarem outros estabelecimentos como clínicas veterinárias, como também o próprio hospital veterinário, e tentar realizar o exame, né, para leishmaniose visceral canina.